Em Várzea Grande, três adolescentes armados roubaram mãe e filha quando elas chegavam de carro em casa no bairro Nova Esperança. O curioso dessa história é que os menores infratores tentaram fugir também num carro roubado, mas se deram mal porque acabou o combustível quando o trio fugia da polícia. Que coisa boa! Aí ficou fácil para a polícia. A reportagem é de Nayara Moura. Três menores foram apreendidos pelo 4º Batalhão da Polícia Militar de Várzea Grande após roubarem duas mulheres no bairro Nova Esperança, aqui no município. Com o trio foi apreendido também celulares, armas de fogo e objetos das vítimas. Mãe e filha que chegavam em casa em seu veículo após um dia de trabalho, final de expediente, elas foram abordadas por esses três indivíduos, né? Esses três adolescentes aí, que mesmo com tão pouca idade, já várias passagens criminais, portavam duas armas de fogo e subtraíram dessas duas vítimas aí, aparelhos celulares, suas bolsas e o carro em que elas conduziam, né? Eles saíram em fuga no mesmo bairro, onde colidiram com um poste. O veículo, inclusive, que eles estavam utilizando de apoio, um Uno, já em condição bem precária de conservação, ele entraram nesse veículo Uno, que também, pela sorte da sociedade, né, e o azar deles, acabou o combustível, tendo que eles fugir a pé. Foi então que a guarnição, né, a equipe policial do Sargento Valdo e o Cabo Valdir, né, conseguiu localizá-los, né, acompanhá-los correndo pelo bairro e abordá-los. Eles ainda tentaram dispensar toda essa materialidade aí, mas com o tirocínio policial reviram os locais onde eles passaram, todo o itinerário, e localizaram tanto as armas de fogo como os materiais foram subtraídos. Todos, não é a primeira passagem criminal, eles já têm outras passagens pela polícia, inclusive tráfico e o próprio roubo. Cabe a cada um de nós como cidadãos termos alguns procedimentos ao chegar em casa. Aqueles de ter toda a atenção em quem está na frente da sua residência, alguns veículos que te acompanham, são os principais dele, né? Engana-se aqueles que acham que os horários de maior crime são aqueles da madrugada, né? Mas a gente verifica pelos índices, né, e as estatísticas, que são esses horários que a família chegou em casa ou até saem para trabalhar. Parabéns aí pelo trabalho de vocês. Com imagens de Itaci Meirel, apoio técnico de Assis, Nayara Moura para o Cadeia Neles. De acordo com a polícia, os adolescentes com idades entre 15 e 17 anos têm antecedentes por tráfico e roubo. Com eles foram apreendidos dois revólveres, um calibre 22 e outro 32, e também recuperados dois veículos. A polícia já estava no encalço, mas a partir do momento que acabou o combustível, ficou mais fácil para a polícia chegar até esses adolescentes.